Era uma vez um 4-0 e teve vaia. Me explica. Marília Marília. Ruiz, boa tarde, boa noite, bom dia. Minha sobrinha Alicia Klein, para quem não sabe, Alicia Klein é minha sobrinha desde que é pequenininha. E esse meu amigaço Bodão, que há tanto tempo eu não via. Quer dizer, eu via aqui, mas a gente não interagia. Há muito tempo. Trabalhamos juntos, olha, trabalhamos juntos e juntos separados. Ele no Jornal da Tarde, eu na revista Placar. Fomos dois. Duas das raras vozes, então, que apoiavam a democracia corintiana. Éramos muito poucos. Some-se mais o Osmar Santos, mais um no Jornal da Tarde, como que ele chamava, Bodão? Arthur. O Arthur, Arthurzinho. Isso. E olha, não passava muito disso. Eu também estou perplexo, Marília. Eu estou perplexo. A única explicação que eu acho. É que o carisma do Gabigol é tamanho, que a torcida do Flamengo vive de uma saudade, de uma ilusão de que ele possa voltar, que ele deixa de ser apenas esse popstar em que ele se transformou e volte a voltar a ser o artilheiro. Porque não existe outra explicação. O Pedro está jogando muito mais do que ele. O Pedro não passa um jogo sem fazer gol. Ele, ao contrário, entra, perde gols fáceis e a torcida continua a amá-lo. É aquela coisa do desculpe por não me trair. Ou me engana que eu gosto. Não tem outra explicação. É essa idolatria absolutamente neste momento, sem base. Não estou achando que a torcida do Flamengo deva vaiar o Gabigol. Mas deixar de aplaudir o Pedro, e pior do que isso, vaiar o Pedro, é alguma coisa inconcebível. Eu tenho uma solução. Agora que Yuri Alberto está machucado, né? Manda para o Parkinson Jorge, que lá a gente aceita. Aliás, eu queria dizer transparentemente a todos os internautas que nos veem que hoje o programa está 3 a 1. Eu acho que está claro. Todos entenderão. Nós vamos conceder à Alicia, às vezes, uma palavrinha aqui e outra ali. Mas se ela falar demais, a gente corta. Pode deixar. Digamos que é o placar moral da semana, mas esse é assunto para daqui a pouco. Exatamente. Bodão, ali, já vou até você. Não estamos nem um pouco pensando na história do 3-1, do 2-2. Eu vou passar para o Bodão só, porque o Juca fez referência à democracia corintiana, em que os jogadores, né, foram protagonistas de uma mudança e de um posicionamento importante. Porque e transformar e para levar isso para o elenco do Flamengo. Então, o elenco do Flamengo, pela primeira vez depois de 2019, Bodão, foi colocado em xeque o ano passado. Pela primeira vez, a gente viu respingar em jogadores do Flamengo o que não aconteceu depois da saída do Jorge Jesus. Porque a culpa era do Domenech, depois a culpa era do Paulo Souza, depois a culpa era do todo mundo, do Rogério Ceni. Até o Dorival Júnior, campeão da Copa Libertadores, não era suficientemente bom para o elenco do Flamengo. E no ano passado, com tudo que aconteceu, o elenco do Flamengo foi sim colocado em xeque, falou-se em reformulação, que jogadores podiam sentar no banco, que hora veja, etc. e tal. E foi o Gabigol o símbolo dessa história toda, né? Quando chega o Tite, ele vai para o banco. E desde então, o banco é o seu lugar. A torcida oscilou entre concordar com isso e vaiar o Pedro ontem. Como é que faz? Faz igual o Dorival? Coloca os dois em campo e tira alguém? Oi, Marília, boa tarde, boa noite, Alice, um grande prazer. Mas eu, antes disso, queria falar um segundinho do Juca, agradecer as palavras dele, dizer que eu sempre fui e continuo sendo fã incondicional do Juca, de suas posições, da sua coragem jornalística em denunciar os poderosos do futebol brasileiro, do Comitê Olímpico Brasileiro. Eu considero o mais corajoso importante jornalista esportivo do Brasil. Isso há muito tempo. E essa é a oportunidade para dizer isso em público. Olha só, não. Fora o bom Meu gosto. Gente. amigo de arquibancada do Pacaembu, da saudosa tribuna de imprensa do Pacaembu, que era uma delícia.
Então, eu quero mandar esse grande abraço para o Juca e deixar claro essa minha posição, essa minha devoção ao jornalismo que o Juca sempre praticou. Sobre o Gabigol, é o seguinte: o Gabigol jogou mais bola no Flamengo do que o Pedro. O Pedro é eficiente, faz seus gols, mas o Gabigol foi um negócio no Flamengo, né? Ele é ídolo, tem um netinho aqui do lado querendo entrar, que eu tranco a porta, com 8 anos de idade, que eu, por ser muito democrático, eu deixei ele ser São Paulino. É fã do Gabigol. É fã do Gabigol. O Gabigol é ídolo de muita gente, é impressionante. Agora, o Pedro, foi uma vaia mais ou menos, né? Ele tinha acabado de perder um pênalti, e vai bater mal o pênalti assim, tá manjadíssimo aquele pulinho dele, canta onde a bola vai e os goleiros pegam. Perdeu 3 pênaltis já. Mas eu acho que o Tite sabe o que faz, o Tite sabe controlar o ambiente, o Tite, no esquema dele, não joga os dois, não vão jogar os dois. Acho muito difícil jogar os dois. O Pedro, no momento, é melhor centroavante que o Gabigol, não tenho a menor dúvida disso. Mas a torcida tem um encanto pelo Gabigol. O Gabigol soube fazer um marketing, fazer aquela comemoração, a molecada faz gol e comemora, como o Gabigol. É um negócio impressionante. Então, ele é mais popular, é mais querido, e o Pedro vai enfrentar essa barra o tempo todo, não tenho dúvida. É verdade. Alícia, tem mais do que isso, né? Ontem, eu também não consigo entender o que passou pela cabeça dos flamenguistas que estavam no Maracanã e vaiaram o Pedro, mas também a gente não pode ser míope de achar que ontem deu azar de irem ao Maracanã os 450 piores flamenguistas de todos os tempos, que só eles vaiariam o Pedro. O Pedro é isso que o Bodão falou. Ele habita o imaginário do Flamengo, o melhor Flamengo deste século, para nem chegar perto do que é o Zico. Então, deste século é o Gabigol. E essa proteção da torcida do Flamengo em relação ao Gabigol é um pouco do que a gente viu da direção do Flamengo ano passado. O Pedro foi esbofeteado, tomou soco na cara, ninguém foi pedir desculpa para o Pedro. Isso é dentro do ninho do Urubu. Então, essa relação de devoção ao Gabigol, ela não é só externa, ela é um pouquinho interna também. Quem segura um pouco essa onda ou está mediando isso é o próprio Tite e quem está votando na nossa enquete, porque na nossa enquete, se o Pedro está goleando, é ele que tem que ser titular do Flamengo. Marília, boa noite para você. Juca, Bodão, prazer estar aqui com vocês também. Vamos aproveitar esse placar de 3 a 1, que será uma das raras oportunidades de este portal se manifestar neste presente, nesse momento atual do futebol. Mas eu, em relação ao Pedro, eu acho que tem uma ingratidão muito grande, porque não só esse episódio bizarro, trágico, de um ano trágico do Flamengo, né, pelas questões extra-campo especialmente, não só ele foi tratado com muito descuido, muito desprezo nesse caso, mas o Pedro é um cara que tinha condição de ser titular em quase todos os times do Brasil e ficou quieto no banco, fez o seu, conquistou a sua posição dentro de campo sem alarde, sem reclamar de estar no banco, sempre foi um cara que foi muito, muito honesto e sempre respeitou muito o Flamengo. Né? Poderia ter buscado sair no momento em que se tornou reserva e acabou ficando no clube. Eu, sinceramente, Marília, eu não sei se são essa meia dúzia de 450, se é uma parte da torcida do Flamengo, mas eu acho que é uma necessidade, uma vontade de criar crise, caos, polêmica, onde ela não existe ou não precisa existir. Né? Porque para mim a grande notícia, não é nenhuma notícia, mas assim, o grande destaque da noite do Flamengo ontem foi o Arrascaeta, né? Que homem, que jogador, cada toque na bola que ele dá, decisão de craque, né? A decisão de dar um sem pulo, até o passe de letra que ele dá quando não se concretiza, mas mostra uma habilidade que para mim o torna talvez o jogador mais diferenciado que a gente tem no futebol hoje, pelo conjunto da obra. E a torcida do Flamengo cria um fato que torna vaia ao Pedro a notícia, numa noite que foi 4-0, contra um time muito, muito, muito frágil, mas foi 4-0, né? O que se esperava do Flamengo numa noite como essa? Golear, foi lá e goleou. Então o Pedro perdeu 4 chances claras de gol, perdeu pênalti, mas o Gabigol perdeu pênalti contra o Vasco. Pô, é muito mais grave, né? Então, claro,
Aí vem as costas largas, o crédito construído ao longo de todos esses anos, que traz essa relação aí umbilical da torcida com o Gabigol, que é um cara muito carismático, o grande nome de uma geração, não só do Flamengo, mas talvez do futebol de clubes do Brasil das últimas décadas, que seja mais, né, que seja mais popular. Mas não tem, não tem, gente, assim, né? Assim, problemas burgueses, né? Ai, meu Deus, Gabigol, Pedro, nossa, que sofrimento, né? Precisamos vaiar. Acho que não tem menor cabimento, e acho que o Flamengo em si deveria tratar como uma não notícia, espero que o Pedro faça também, até porque o Gabigol não está voando no cangote dele para tomar a posição, né? Não está demonstrando essa força toda e não fez isso de novo no jogo de ontem. Eu vou chamar uma tela com os números de Pedro e Gabigol, um raio-x aqui, que mostra, obviamente, uma vantagem para o Gabigol no conjunto da obra em relação ao Pedro. Então, o Gabigol tem 275 jogos, o Pedro 226, o Gabigol tem 115 gols, o Pedro tem 111. Acho que esses gols do Gabigol estão faltando, hein? 21 assistências do Pedro e 43 do Gabigol. Em 2024, essa discrepância, o Pedro tem 6 jogos e 6 gols, em jogos válidos, e o Gabigol 7 jogos em 2 gols. Depois do jogo, dessas coisas que só não é só acontecem com o Botafogo, só acontecem com o Flamengo, ainda que de fato nos pareça bastante estranho, além das vaias, teve o Tite vestindo uma carapuçaça no vestiário, falando que ele não é retranqueiro coisa alguma, veja bem, vocês vão procurar minha história, mas ele também falou dessa disputa que a gente colocou na nossa enquete. Põe aí a aspa do, a sonora, aqui é a sonora. A O que sonora eles do têm que Tite. ter é a dignidade do trabalho, é uma concorrência leal, é fazer o melhor e colocar a equipe acima de qualquer coisa. Esse aspecto ele é. Assim como o ano passado, quando eu cheguei, e eu lembro que os dois só tinham gols de pênalti, né? Fazia um tempo que não Eu fazia fazia um gol. tempo muito grande que eles não faziam. E eu digo assim, a gente vai ajustar a equipe para dar a vocês uma condição de fazer gol com bola em movimento também. O Pedro. E chegou aqui, ele estava, dei continuidade, porque ele já estava jogando, e ele começou a fazer uma série de gols, como é uma situação agora. Mas são dois grandes jogadores. Né? Talvez esse, quando tu tem a 9 ou a 10 nas costas, sempre fica o gol. Né? Mas eles têm uma relação e um trabalho de conjunto também, que ele é mais importante do que a individualidade. É a verdade aí, né, Marília? É que o Tite levou um para a Copa e não levou o outro, né? Aí já deixou muito claro qual é a preferência dele. Encontra com ambos na Gávea, manteve a preferência e manteve respaldado em fatos, né? Em atuações. Eu não discuto, acho que o Bodão tem toda a razão. O Gabigol é um ídolo imenso do Flamengo. É o cara que fez 2 gols em 3 minutos que valeram uma Libertadores da América, só, né? Mas fazer o quê? Não está num momento que possa competir com o Pedro. O Tite já gostava mais do Pedro, tem mais motivos ainda para gostar mais. E concordo com ele também quando ele diz: não escalará os dois juntos, a não ser em circunstâncias especiais, jogo no fim, Flamengo precisando virar, e aí vai com todos os centroavantes que puder. Mas de saída, não vejo o Tite escalando ambos. Quero fazer uma observação, puxar a orelha da minha sobrinha, que se referiu a mim como Juca, e não como sempre fez, como tio Juca. Vou falar com o pai dela. Isso é um absurdo, é um absurdo. E chamar a atenção dela também para o seguinte, aliás, chamar a sua atenção também, Marília. Ih, O rapaz. Boa Vista, o Boa Vista é o melhor time de Saquarema. Respeite. Ah, respeito. Likes, por Respeito favor, você. likes para o tio da Alícia. O tio da Alícia está pedindo likes. Bodão, tem um negócio na coletiva, né? A gente fica treinando, a gente fica tão pouco perto dos personagens hoje em dia, que a gente fica tentando pegar tudo que eles nos entregam naqueles momentos em que a gente tem algum contato, mesmo que nesse caso seja virtual. Quando ele fala assim: eu cheguei aqui e ele só fazia um gol de pênalti. Bom, Pedro de pênalti continua não fazendo, e o Gabigol também não. Mas aí o Pedro, tá claro, né? Não adianta o Gabigol, que nem ontem, né? Não sei se vocês viram essa imagem hoje, eu não tinha visto ontem, Bodão,
que ao levantar a placa de substituição antes do Pedro bater o pênalti, o Gabigol pergunta, pede para o jogador do time dele pedir para o Pedro para que ele bata o pênalti. Você viu isso? Não reparei, não. É, então, hoje apareceu essa leitura labial de uma imagem ao contrário, que o Gabigol falou assim, pergunta para o Pedro se eu posso bater o pênalti. E aí o Pedro bate o pênalti. Nem sei se chegou o recado ao Pedro, o fato é que o Pedro primeiro bate e depois sai. É, bom, nessa disputa já tem um vencedor, é o Pedro. Mas tem uma outra questão aí. A torcida do Flamengo deu ao Tite 5 meses, quase, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, está acabando, hoje dia 21, de paz para o Tite. O Tite talvez seja o técnico pós-Jorge Jesus que tenha tido mais tempo para plantar o seu trabalho. Desde que o Tite chegou, o Flamengo não disputou nada, porque o Botafogo ia ser campeão brasileiro, nem foi, mas ia ser, já estava certo. E até agora não disputou nada. Nesse começo de ano, primeira vez que o Flamengo não tem Supercopa, Recopa, bolinha de gude, não tem nada para disputar. Mas domingo tem que ganhar. Acabou a paz do Tite, né? Olha, eu critiquei muito o Tite na Copa do Mundo. Acho que ele foi muito mal. Acho que foi mal nas duas Copas. Mas eu tenho um grande respeito pelo Tite. Acompanhei o trabalho dele de perto, conversei com ele muitas vezes. O Tite é um cara confiável, é sério, é trabalhador. O Tite, ele ganha os jogadores, ele ganha as pessoas. A proximidade dele com as pessoas. Ele respeita os profissionais, ele respeita as pessoas. Então, ele vai saber lidar com isso. Eu acho que os resultados é que vão dizer, mas eu acho que ele tem toda a condição de tocar muito bem o Flamengo, tem um elenco fabuloso, é mais forte com 90% dos adversários que ele vai enfrentar. Então eu não vejo, acho que o Tite vai fazer uma caminhada gloriosa no Flamengo. Acho que ele merece isso também. E eu acho, por exemplo, que o Gabigol tem mais bola que o Pedro. O que o Gabigol jogou no Flamengo, o Pedro ainda não jogou. Mas a efetividade que o Tite preza tanto... tem mais no futebol do Pedro. O Pedro é mais efetivo, mais simples, os números do Pedro serão sempre melhores. Então, é do jeito que o Tite gosta. É do jeito que o Tite gosta. Não é à toa, como disse o Juca, levou ele para a Copa e nem pensou em Gabigol. E o Gabigol caiu muito. O Gabigol jogou mais no passado, né? Faz um tempinho que o Gabigol não joga nada. Teve um ano ruim, se perdeu, preocupado com outras coisas, não com, exatamente com aquilo que ele tem que se cuidar, que é a profissão dele, que é o trabalho dele, a condição física dele. Né? Falou muita bobagem, mas o Flamengo está muito bem com esses dois aí, com esse elenco fabuloso. Eu babo de inveja. Alice, eu vou colocar a classificação do Flamengo, também do Flamengo, que é o líder dessa primeira fase do Campeonato Carioca. Com a vitória de ontem, ele alcançou em pontuação o Fluminense, mas não tem dois Flamengos. Ô, Thiago Braga, meu novo anjo da guarda, mas vai ser flamenguista, sim. Um é Flamengo, outro é Fluminense, né, senhoras e senhores? O segundo colocado é o Fluminense, com 21 pontos. Perde no saldo de gols. Estão idênticos em partidas jogadas e vitórias, mas o Flamengo está à frente, ainda mais com a goleada de ontem. O Nova Iguaçu é um intruso aí entre os possíveis semifinalistas, Vasco, Botafogo e Portuguesa. Eu falei agora para o Botão, Alícia, sobre essa primeira... vira a página. O Boa Vista, o melhor time de Saquarema, lembrado aqui, muito bem lembrado pelo Juca, tem 12, Madureira 10, Volta Redonda 9, Sampaio Correia 7, Bangu 5 e o Aldax, que estaria rebaixado, e acho que estará. Aliás, estará, faltam 2 jogos. Não, faltam 3. É o 12º. Mas eu falei da primeira, entre aspas, decisão, porque até a perda da Taça Guanabara no ano passado pelo Vitor Pereira foi um problema. Claro, ele foi um problema no conjunto da obra. Perdeu a Supercopa, perdeu o Mundial, perdeu a Recopa. Quando chegou na Taça Guanabara, aquilo já estava, né, num momento muito complicado do trabalho dele. Mas esse é o primeiro... Né, é a primeira lombadinha que o Tite tem desde que assumiu, e o Flamengo só, entre aspas, treinou. Esse ano não perdeu de ninguém. Não vai poder perder para o Fluminense, vai? Não vai. E é curioso quando a gente olha essa tabela, e dá para dizer o seguinte, o Flamengo tem 2 times. O Flamengo tem time suficiente para estar em primeiro e em segundo lugar do Campeonato Carioca, provavelmente. Mas o segundo colocado... Salvou, Thiago Braga, te salvou. É, tem time, tem, né? Time A e time B. Mas o Flamengo e o Fluminense, em tese,
são os dois times que menos precisam do Campeonato Carioca. O Fluminense talvez o que menos precise, porque acabou de ganhar a Libertadores, está tranquilo. Vasco e Botafogo precisam, o Vasco, no caso, é o único título que deve disputar com chances reais de vencer, e o Botafogo tem uma questão emocional a resolver, e são os dois times que estão, nesse momento, mais longe de conseguir isso. O Flamengo, em tese, deveria estar na mesma posição que o Palmeiras em São Paulo. Não precisa vencer, porque tem um histórico vencedor. Mas o que o Flamengo fez no ano passado, além de não ter conseguido vencer nenhum título e de ter sido completamente caótico fora de campo, coloca uma pressão que, sinceramente, não deveria existir. Gente, campeonato estadual deveria ser importante para quem não vai ganhar nada o resto do ano. Mas a gente sabe que se a torcida do Flamengo está, essa altura do campeonato, uma parte da torcida cobrando o Pedro, vai cobrar muito esse campeonato carioca e nessa rivalidade com o Fluminense, que hoje se tornou um clube do nível do Flamengo no momento em que vence a Libertadores. Né? Então, essa rivalidade, por mais que ela seja maior com o Vasco, hoje ela, com o Vasco ela é a rivalidade histórica. Né? A rivalidade de performance hoje é com o Fluminense. Então, tem esse elemento a mais, que vai haver essa cobrança sobre o Tite, como haverá sobre qualquer ser humano que assuma o comando do Flamengo. O cara quer paz, o cara quer tranquilidade para trabalhar, ele vai fazer outra coisa. Está na profissão errada, no clube errado. Né? O ano passado, a gente é um clube que a gente estava dando notícia de mordida na virilha. Então, assim, não trabalhamos com tranquilidade. Então, o Tite vai precisar se acostumar com isso. Acho que vai lidar com isso relativamente bem, embora esteja distante dessa realidade há muito tempo. Como você bem colocou, ele teve um certo momento de tranquilidade, né? Teve uma rodada no Campeonato Brasileiro de deixou o Flamengo chegar, será que dá? Rapidamente isso acabou, pré-temporada e tal. Seleção brasileira é uma pressão durante um período muito curto, que rapidamente as pessoas esquecem. Né? Fica aquela coisa, mas não é aquela coisa todo dia. Então ele vai ser um bom momento para a gente ver como o Tite vai lidar com a pressão e colocar isso para os jogadores. Mas certamente essa disputa com o Fluminense, até, né, por esse histórico recente dos dois clubes no Campeonato Carioca, é o momento da verdade para o Tite desde a hora que ele chegou. Mas eu, se, né, pudesse dizer alguma coisa para a torcida do Flamengo, era não se estressar com o Campeonato Carioca, porque é um clube que está muito acima, né, em termos de expectativas e de capacidade, muito acima do que significa um estadual. Uma pessoa que sabe lidar com a... Aí, Thiago, você redimiu com a torcida do Fluminense. Já virou meme, né, Marília? Não tem jeito. Já virou meme. Isso vai para as fofocas do UOL, sem dúvida nenhuma, você não tem a dúvida. Já virou. Já viramos. Mas sabe quem, Juca? Nós que temos essa... nós sobrevivemos a cada coisa, né? A gente passou por cada coisa nos últimos tempos. Sabe quem sabe lidar muito bem com a pressão? Thiago Nunes. Outra coisa que ele sabe lidar muito bem, microfones. É uma pessoa que poderia conversar um pouco com o Tite, até porque eles têm um passado como intersecção comum. Como ele lidou bem?